Oi, gente maravilhindas, e aí? Como é que vocês estão, hein? Então, quem resolveu aparecer? Eu. E o que é que eu vou ensinar para vocês? Uma bolsinha que faz muito sucesso. Uma mini shoulder bag. Olha como é maravilhosa. Bem, aqui tá o plano de corte. Se você tiver aqui no Insta, vai lá no canal no YouTube que eu vou deixar lá, tá? O link para você baixar inteiramente grátis para vocês, ok? Então vamos lá, gente. É muito fácil de fazer. Eu vou falar aqui as medidas e você anota aí, beleza? Então vamos lá, porque se você não quiser imprimir, tudo bem. Aqui para o corpinho você vai cortar duas vezes, tá? Mas antes de iniciar esse vídeo, eu quero saber de que cidade você é, que estado você mora, que país você mora. Comenta aqui que eu quero saber. Eu quero saber até onde esse vídeo vai chegar. E você também pode compartilhar. Curtindo, comentando, se inscrevendo no canal, tocando o sininho e deixando muita mensagem aqui, porque isso motiva para fazer mais. E é de graça, não custa nada, gente, ó. Comenta, tá? Então vamos lá. Ó, você vai precisar cortar duas vezes no tecido principal, duas vezes na manta e duas vezes no forro a mesma medida. Aqui, ó, é 15 por 25. Aqui vai ser o fole, tá? O fole. O fole você vai cortar uma faixinha de 5 por 44 e a parte do zíper você vai cortar duas vezes, ó, 27 por 2,5. O zíper, aproximadamente 30 centímetros. Se você não anotou tudo, corre no YouTube que vai ficar o link, vai ficar aqui embaixo, tá? Vai ficar o link e vai ficar também o link de alguns cursos que eu faço. Eu já fiz o curso Kit Pet Luxo 1, Kit Pet Luxo 2, caso você queira entrar também no mundo do pet. Tem um curso só de bolsas, tem um curso de bolsa para bebê. Dá uma olhadinha que eu vou deixar tudo aqui embaixo, certo? Então aqui, ó. Aí o que é que eu fiz? Eu tô falando bem rapidinho para você aí não perder tempo, porque tempo é ouro. E essa bolsa, o forro dela vai ser embutido, não precisa de vivo. Que eu sei que vocês têm muito medo de vivo, né? Comenta aqui embaixo se vocês têm medo do vivo. Qual é a sua dificuldade no vivo? Beleza? Então vamos lá. Ó, vai ter também um bolso frontal, tá? O bolso frontal você vai cortar uma faixinha de 15 por 30. Você vai dobrar e vai passar uma costurinha na bordinha. Que é essa parte aqui, ó. É preciso que você assista o vídeo do começo até o final e não pule as etapas, porque você tem que aprender, porque quem aprende não depende. E eu vou dar dicas valiosas aqui de diamante que você vai levar para a vida, beleza? Então aqui, ó, eu já coloquei a minha etiqueta, coloquei um pedacinho de manta R2, respeitando a margem de costura de 1 centímetro aqui, ó, em toda a bordinha, certo? Deixa eu ver aqui, ó, cadê? Então vamos lá, gente. Nessa bolsinha do shoulder, não vai precisar colocar o acabamento, não vai ser com viés, vai ser toda embutida, certo? Vocês gostaram dessa dica? Sim ou não? Comenta, manda coraçãozinho, porque aí eu sei que é a resposta para mim e para vocês, ok? Então vamos lá. Um, dois, três. Um, dois, três. Ó, vou separar aqui. Nesse vídeo eu também vou usar mosquetão. Ó, de 25. Vou usar meia argola de 25. Isso aqui tudo você encontra lá na loja Arte de Paninho, tá? Você encontra o cursor, você encontra o zíper. Ok? Beleza? Então vamos lá. Vamos dar início à nossa aula. Ó, deixa eu mostrar uma coisa aqui também importante. Aqui eu vou fazer uma lapelinha e vou usar esse calcador aqui, ó. Esse calcador, gente, é um calcador de pés-ponto para máquina industrial. Tem também para máquina doméstica, tá? E aqui, ó, você vai usar o Montana. Você vai pegar aqui um pedacinho de Montana, põe aqui, ó. Esse calcador você também encontra lá na loja Arte Panil. Deixa eu mostrar outra coisa que eu queria também mostrar para vocês. Calma aí. Porque aqui assim, eu tenho que mostrar o que eu tô usando para vocês já ir, para vocês saber o que é que eu uso, o que eu não uso. Tem esse. Espera aí, esse. Isso aqui, ó. Que também é um guia de costura. Para sua costura não ficar um guia imantado.
tá? Para você colocar no seu calcador, rende com o calcador da máquina e sua costura ela não fica tronchinha, ela fica reta. Tá vendo? Isso aqui também você encontra lá na loja Arte de Paninho. Então vamos lá, você encontra matriz, você encontra balancinho. Então, ó, aqui eu vou usar uma lapela. Eu vou usar esse calcador aqui. Eu vou mudar aqui, ó. Vamos lá, tá? Eu vou só colocar aqui. Deixa eu ver uma posição melhor para vocês, ó. Calma aí, tá, gente? 2 minutinhos. Ó. Eu vou só prender aqui a máquina para ela não correr. E aí, tá? É excelente. Aqui nesse calcador aqui, ó. Você encontra também lá na loja Arte de Paninho. E aqui eu cortei 2 vezes o corpinho, tá vendo? Fiz aqui uma tela C, manta R2. Vai ter um bolso frontal. E vou colocar também o Montana como uma lapelinha. Mas se você não quiser colocar essa lapelinha, você pode colocar de tecido. Aqui eu fiz uma faixinha usando também o tecido 1,30 m. Tá vendo aqui? Deixa eu separar aqui. E vamos que vamos, tá? Primeiro, eu vou passar uma costurinha aqui na bordinha. Vou dobrar essa parte aqui, como eu disse pra vocês. 30 por 15. Gente, tá tudo no plano de corte. O plano de corte eu vou deixar o link aqui no YouTube, tá? Se você ainda não conhece meu canal, é Arte de Paninho. Corre lá que daqui a pouco vai ficar disponível pra você, tá? É um presente meu pra vocês. Agora, quando você pegar o molde, o plano de corte, não esquece de agradecer, tá, gente? É a maneira de vocês estarem me ajudando para eu saber que vocês estão gostando do plano de corte, do molde. Não sei. Mas comenta. Obrigada, Rose. Eu peguei. E se você tá aqui no Insta, não sabe onde você encontrar, não adianta ficar. Eu não achei. Vai lá no canal no YouTube e vai ter assim, ó. Shoulder bag, bolsinha. Shoulder bag, bolsa, mini bolsa. Do jeito que tá escrito aqui, ó. Shoulder bag, bolsa. Mini bolsinha. Esse aqui vai ser o nome do vídeo no canal no YouTube, Arte de Paninho, certo? Então já dado o recado. Então vamos lá. Aí agora eu vou convidar uma pessoa porque a gente tem uma promoção para vocês. Ó. Cadê? Agora. Tcharam! Tcharam! Então vamos lá. Vou passar a costurinha aqui, tá? Cadê? Deixa eu ver. Oi, Thay! Boa noite, Opa, minha gente. boa E aí, noite, o que você trouxe de bom pra gente? menino. Calma, deixa eu deitar aqui para aparecer minha cabeça. Boa noite, boa noite, boa noite. Olha que beleza, hoje a gente tem aula, ninguém avisou nada a ninguém, né? Vamos fazer o quê? Vamos fazer uma bolsinha. Gente, temos hoje tudo que a nossa professora vai usar. A gente tem na nossa loja, tá? A gente tá agora no novo mês, maravilhoso. Então, todos os produtos que vocês vão precisar para fazer essa bolsinha, a gente tem na nossa loja, que é www. Boa noite, Cristina. www.artedepaninho.com.br. Todo o material dessa bolsa, inclusive o link do molde, vai estar aqui embaixo, tá? Disponível para vocês. Então, todos os produtos que vai ser feito hoje nessa bolsa, entre outros também que a gente tem lá no nosso site, para você confeccionar todas as suas peças de patchwork, de que mais? Todas as peças que vocês fazem aí, que vocês costumam, né, costurar e vender, a gente tem na nossa loja. Tem vários cursores lindos, chegou muita coisa. A gente tá com balancinho, tudo a preço, sim, ó. Sensacional para vocês. A gente tá também com os calcador para ponto de vivo para a máquina doméstica, temos também. Dá uma olhadinha lá no site, tá com preço assim imperdível para vocês. E ó, quem tá aqui na live vai ter desconto de 10% só para quem tá assistindo esse vídeo. Então entra no nosso site www.artedepaninho.com.br. Quando for efetuar sua compra, coloca o cupom Arte de Paninho e você vai ganhar 10% de desconto no valor da sua compra. Fechado? Rápido, Thay. Tem, acha de engate rápido. Eu queria só mostrar uma coisa que a gente tem também na nossa loja. E assim, isso aqui acaba muito rápido. Tu vai usar isso daqui? Vai furar pra alguma coisa? Acho que o meu tá ali. Vou usar sim. Eu queria só que tu mostrasse como é que usa. Porque essa peça aqui, como eu falei, é uma peça
que usa muito. É muito importante vocês terem a peça correta. Tem muita gente que não sabe para que usa isso. Isso aqui você usa para poder furar e colocar os seus botões, tá? Então a gente tem, ó, na nossa loja algumas unidades, tá? Então corre, porque tá com preço sensacional, melhor preço do mercado. E ainda com 10% de desconto. Tá? Usa. Ele fura coisa grossa, tá? Papel, só tecido, não fura. Porque às vezes as pessoas têm dificuldade. Não tá furando, é porque não sabe manusear. Ele tem que ter, ó, coisas grossas, assim, ó. Tá vendo? Pra poder... Por exemplo, a gente vai usar a manta, vai usar o tecido. Então, como vai ficar um pouco mais grosso, ele fura também. Ele só não fura o tecido solto. Isso. Né? Mas com várias camadas, ele fura. Então, assim... Chegou e já tá acabando. Por isso que eu queria mostrar pra vocês. Eu separei, deixei alguns especial pra live. Vou liberar agora, só pra quem tá na live, com 10% de desconto. Porque, como eu já falei, é um produto que sai muito e vocês me pedem muito. É... Ano passado, foi ano passado? A gente tá em... Foi ano passado que a gente começou a loja. Começou tudo, a gente tinha e acabou. A gente tem sim, botou em mandado duplo. A gente tem lá as cores que vocês mais usam. Dá uma olhadinha no site. A gente tem o número 18 e 14. A gente também tem a matriz de botão em mandado. Que ela... Ó, preste atenção. A dica de ouro, tá? Dica de milhões. É, a matriz do botão em mandado, número 18 que a gente tem, ela serve por botão 18 e 14. Tá? Tá. Ó, deixa eu mostrar pra vocês como é que ela vem. Ela vem assim, ó. Boa noite, sou do Rio de Janeiro. Boa noite. Ó, ela vem assim, ó. Preste atenção, porque quando vem, às vezes, no saquinho, vocês não sabem, aí pode perder, ó. Ela vem assim. Aqui são dois botões, tá? Um e outro. E aí eles têm o... Cadê, ô, Vivi, o resto do botão imantado? Deixa eu mostrar aqui, ó. A função desse calcador é deixar a costura retinha. Não só o montana, tá, gente? Pode ser também alcinha. Feita de tecido. E Isso, ó. o engate rápido, que é esse aqui, ó. Eu acabei de tirar, tá vendo? E agora eu vou colocar o calcador normal. Ó, essa daqui é o botão imantado, como eu falei pra vocês. No saquinho a gente vende duas unidades. Aqui é o macho e essa aqui é a fêmea. Acabou de cair o botão. Ó, e elas se juntam aqui, tá? E aqui, ó, tem o do lado daqui. Tô conseguindo entender, me dá um ok. E do lado daqui que caiu ali, mas tem também, tá? E aí ele vai assim. Isso aqui é um botão imantado. E a gente tem a matriz também. Gente, isso aqui, carro-chefe da nossa loja. Chega e sai muito rápido também, então aproveitem. E o que vocês amam, a gente chegou também, eu acho que tu não tem aí, mas esses cursores que são sensacional pra bolsa de Professor. vocês. Esses cursores aqui, ó. Ele não é um cursor que ele vai... Que ele tem um bichinho, sabe? Que ele vai deixar fofinho. Mas ele vai ter um bom puxador. Ele é um bom puxador, sabe? Puxadores úteis. Ó, gente, primeiro agora eu fiz agora, ó, o bolsinho na frente, tá vendo aqui, ó? Esse bolsinho aqui, ele tem 15 por 30, você dobra e chega aqui. E aqui eu já fiz a lapela com montana. Caso você não queira fazer com montana, ó, você pode fazer com tecido. Eu vou colocar aqui e aqui eu Pode vou. fazer com tecido mesmo, né? Fica bem bonito também com o tecido mesmo dele. Coloca a pontinha. Ó, tá vendo? E agora aqui eu vou colocar o botãozinho de conchete número 9. Isso. Na loja também a gente tem esse colchete que ela vai colocar. Ele é uma mão na roda. Vou dizer por quê. Primeiro, que como isso daí é uma bolsinha que às vezes você coloca a moeda, ele segura bem, ele tem um fechamento muito bom. E na loja a gente também tem dele e a gente tem a matriz também. Isso daqui, essas matrizes que vocês compram, vocês só vão comprar uma vez na vida. Porque esse material aqui dura para a vida toda. E ela vem assim, ó. E aí nossa professora agora vai dar a dica de como você não se perder quando for colocar isso aqui. Porque são quatro partes, tá? Comenta aqui pra mim quem já tem essa daqui. Fala assim, eu tenho. E quem não tiver, fala, eu não tenho. Ela vem Ó. quatro partes. E cada parte é, casa com botão, né? Aí o que é que Isso. eu faço? Eu pego, pinto. Na verdade, eu pinto. Deixa eu pegar ali que o meu outro tá aqui dentro. Ó, essa é a dica de milhões, tá? Isso daí você não vê em nenhum lugar, porque essa dica foi uma dica dela e ela
Fez da cabeça dela. A hora de casar, quem casar com quem, já vai certinho. E Ó, a aqui, ó. Wilma falou que não tem. A Cores Fio falou que não tem. Olha isso. Não tem. Cristina disse que não tem. A Tá vendo? Teria falou que eu não tenho. Pinta para saber, passa um esmaltezinho para saber quem casar com quem. Então, esse aqui eu ponho aqui embaixo, ó. E o que tem uma rosquinha, eu ponho em cima. Então, essa aqui casa com esse, ó. Aí eu vou usar o alicate que a Thay tem aí, né, Thay? Isso. Esse alicate furador, ele é sensacional para você colocar todo tipo de botão, sabe? Por Ó, aqui, a ó. maioria do pessoal da live falou que não tem. Gente, para você que trabalha com artesanato, são materiais que você tem que ter em casa. E assim, você só compra uma vez, tá? E dura a vida inteira. Vai dar uma rica. Deixa a sua obra de arte aí muito mais rica e ela vai valer mais no mercado. Por quê? Porque é um botão muito mais requintado, né? Do que colocar um velcro, do que colocar um botão mesmo. Mesmo. Então, esses dois são o carro-chefe aqui. É o botão imantado, que é esse, do Tec-Tec, e o colchete 9. E todos eles a gente tem na loja. Tem a matriz e tem o botão também. E quem tá aqui na loja, quem tá aqui na live, tem 10% de desconto usando o cupom Arte de Paninho, quando for efetuar sua compra. Tá? Mas não conta pra ninguém, porque isso é só quem tá aqui na live. O botão é 10%. taquinho, tá, gente? Fracionado. Por quê? Fica mais fácil para vocês, não é tão caro e já vem uma quantidade legal que dá para você aí trabalhar tranquilo no seu artesanato. É isso Isso. aí. Exatamente. E como eu falei, deixa muito rica a peça de vocês. Dá uma qualidade. Até pra vocês fazerem pra vocês mesmos. Faz um pra vocês. E testem aí. Porque ele segura, é um botão que ele tem um fecho bem Ó. apertado. Então, para soltar é ruim, é bom para fazer porta-moeda. O importante é você ter a ferramenta certa, né? Isso. Aí, ó, já furei. Aí agora eu vou prender o botão. Deixa eu perguntar outra coisa para elas que estão aqui. Muita gente também não falou que não tem essa matriz. E eu queria saber outra coisa, como é que vocês fazem para fazer o furo sem o furador? Curiosidade. Mesmo. Porque facilita muito, ó. Olha como facilita. Tá vendo? O botão de Olha coxa só, ele é 9. simples, ele é pequenininho, ele é delicado e ele é muito útil. Isso mesmo. São É. peças coringas e você pode usar em qualquer coisa que você fizer, qualquer bolsinho que você fizer, você consegue usar. Botão de Mas crochê 09. Gente, é uma mão na roda. Eu sou apaixonada nesse botão. Muito, muito, muito. Tô até procurando aqui uma cor. tem crochê de lã, tá? É. Cadê? Ai, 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 ai. Acho que eu tenho que trocar a matriz. Cadê a matriz dele? Onde é que foi parar, meu Deus? Ah, ó, tudo tá na página inicial também. Eu marco com o furador de linha. Tudo tá na página inicial e vocês já acham na página inicial, tá? Ó, gente, aí agora essa parte vai aqui. A Thaís aqui também tem um balancinho, tá, gente? Aproveita que tem poucas unidades, né? Isso tá aí. Chegou o balancinho. Todo mundo procura esse balancinho. Então vamos lá. Corre, gente, que tem promoção, cupom de desconto. Só para quem tá aqui na live, cupom de desconto, Arte de Paninho. Ó, eu furo com agulhão. Gente, o risco de furar com agulhão é dele rasgar, principalmente se for montana, tá? Eu já fiz e já rasguei, e eu nem costumo. Eu já fiz e já rasguei, ele passou direto. Ou ele abriu muito e o botão ficou folgado. Então, tem essa Ó. também. Tá vendo aqui? Ó, olha isso. Olha isso, gente. Tá Olha vendo? só. Olha a riqueza. Lá você vai Lindo. encontrar o pintor, você vai encontrar tudo, né, Thay? Isso. A nossa loja é www.artedepaninho.com.br. Aqui, Tem ó. todas as matrizes. Gente, De essas corte. matrizes. Oi? O molde com plano de corte lá também vai encontrar no canal Arte e Paninho. Grátis. O bom de vocês estarem comprando aqui com pessoas de confiança, que vocês sabem que vai chegar na casa de vocês, sabem que são produtos bons, de qualidade, são produtos que a professora Rosemary Cavalcanti usa nas peças dela, entendeu? Então, é de referência. Por isso que eu tô dizendo para vocês,
Tudo que a gente indica aqui é real, funciona e é muito útil. Eu falo isso em toda live, já falando de outro produto, porque é assim, se eu tivesse, se eu costurasse, eu não sei costurar nada, tá? Nenhuma linha reta. Mas se eu soubesse costurar, são coisas que não pode faltar também. É isso daqui, ó. Quem sabe o que é isso? A gente entrega para todo o Brasil. Quem sabe o que é isso? Responde aqui para mim. A gente já falou aqui o que era. Eu já usei aqui, ó. Troquei aqui meu colocador, já dei uma apertadinha aqui. Tem que colocar e apertar um pouquinho, tá? É muito fácil de manusear ele. Aí agora eu vou usar o cursor aqui, ó, que tem também lá na loja, tem um zíper. Aí aqui eu vou, dei uma cortadinha aqui, vou dar uma inclinadinha. Gente, por que eu tô mostrando isso pra vocês? Pra vocês terem a noção do que eu faço ao vivo. Pra você ter aí também esse material. Para fazer uma shoulder bag dessa linda e maravilhosa. As medidas daqui você vai encontrar aqui, ó, certo? Aqui eu cortei duas vezes na manta, no tecido e no forro. Essa parte aqui é a parte do zíper. Pode falar, Thay. Então, essa daqui é a haste de engate rápido. Ela serve para máquina industrial e máquina doméstica, tá? Como eu falei, o importante de você ter, fazer os seus produtos hoje em dia, você ter o material certo, né? Então, quando engate rápido, isso daí, ó, Cristina Gonçalves, ateliê, falou que é engate rápido. Exatamente. Essa pecinha aqui, ela é muito útil, uma mão da roda, para você fazer a troca de calcador. Antigamente, né, quando não se tinha isso. Para tirar e para colocar, quem aí usa ainda uma fenda para poder tirar e colocar o colocador? Eu não acredito nisso, não. Fora que isso aqui dura muito, tá, gente? Eu acho que ele tá custando o quê? Na loja? 22 por aí, tá? E dura a vida toda. Então, isso aqui você usa a vida inteira. Aí aqui Você você vai estampa dessa peça. direito com direito, vai colocar o forro aqui, ó, direito com direito, vai costurar e vai rebater. Esse procedimento você vai fazer dos dois lados. Essa aqui é a parte do zíper, tá? A frente do zíper. Pronto, pode Ó, falar. a Corachil falou que usa a fenda. A fenda, você lá, serviço braçal para poder tirar e colocar. Isso daqui é o quê? Engate rápido. A palavra já fala. Você engata e desengata o seu colocador rápido. Não precisa ficar colocando. O número da matriz é o colchete 9, se for isso que ela tá usando. Pochete nova. Tá tudo na primeira página, tá? Bem na primeira página. Abre lá, desce um pouquinho que tá tudo na primeira página para vocês. Com 10% de desconto em todas as suas compras. É só colocar o cupom Arte de Paninho na hora de efetuar a compra, tá? A nossa amiga aqui, ó, a Fátima falou justamente essa peça que eu estou querendo. Pois é, ó. Vai por mim. Confia. Dica de milhões. Não é todo mundo que tem. Não é todo canto que você vai achar. Não é o melhor preço que você vai encontrar com 10% de desconto. Entendeu? Só pra quem tá aqui na live. A Vera já comprou. Verdade, Vera. Foi eu que fiz o pedido dela. Super manual. Eu que fiz o pedido dela. Então, ó, hoje é quantos do mês tá aí? Quatro? É quatro. Tem que dizer, Quatro. fale só até hoje, né? Não, só até hoje não. É pra quem tá aqui na live. Tá? Até, vamos deixar até quando? Até dia 15, só para quem assistiu o vídeo, né? Então, quem assistiu o vídeo, colocar o cupom Arte de Paninho tem 10% de desconto no valor da compra. Tá bom? É porque eu vou baixar pro YouTube, né? Mas corre, porque são poucas unidades e sai muito. Como isso aqui é muito útil, como eu falei para vocês, essa daqui, isso daqui, chega e sai rápido, porque são coisas que facilita muito. Quando você vai fazer sua peça, então todo mundo quer. É, e não tem, né? O alicate, Tem então, que. que bastante. E a gente tem também o balancinho, tá, gente? Não esqueçam. Tem balancinho. Deixa eu ver aqui, tem uma pergunta. Como chama esses botãozinhos da bolsa? No, é, colchete 9. Botão de colchete 9. Tem a matriz também, gente. Quem comprar e não tiver, tem a matriz e tem o balancinho. Tem tudo. Ó. Isso. Como faço para adquirir? Esse é engate rápido. A gente tem na nossa loja www.artedeponinho.com.br. E se você estiver assistindo essa loja quando você foi assistindo essa live, quando você for efetuar o seu pagamento, você coloca lá cupom Artedeponinho e você já ganha 10% de desconto, tá bom?
prontinho, gente. Aqui eu fiz a parte do zíper. Vou fazer uma limpezinha, tá? Ó, isso aqui é muito fácil de fazer. Vocês já sabem fazer. Então, as medidas você vai encontrar no plano de corte. Por que eu fiz isso? Pra deixar prontinho pra vocês, ó. É um shoulder bag, é? É. Aqui eu vou fazer assim, ó. Eu vou precisar de dois pedacinhos. E aí tem a meia argola, né? Porque ela vai ser uma bolsinha, ó, transversal. Coloquei aqui a meia argola, ponho aqui, ó, nessa parte. E vou fazer o mesmo procedimento do outro, tá? Isso aqui a Thay também tem. Quem quiser, é só procurar a loja Arte de Paninho. A gente tem a de 25 e a de 10 também, tá? Tudo na mesma cor, ouro velho, ouro e niquelado. A gente tem todas as cores pra vocês fazerem a combinação aí. Aqui eu tô usando um pedacinho, aproximadamente 6 centímetros. Ó, dois pedacinhos, tá? E aqui também a meia argola. E vou colocar dos dois lados, ó. Ó, gente, não tem mistério. Tá vendo aqui? Olha isso. Tudo você encontra. O zíper, o cursô, a meia argola. A gente tem várias cores de zíper, tá? Branco, preto, rosa, pink. Tem marrom, essa cor também a gente tem, tá? A Ana perguntou, ó, é esse aqui o nosso alicate furador, tá? Aí agora eu vou pegar. Primeira página. Vou pegar o fole e ponho aqui, ó, direito com direito e vou costurar, tá? O fole. Essa bolsinha, ela vai ter o acabamento embutido. Olha isso. Aí agora eu vou colocar a outra parte do meu forro aqui, ó. Já vou fechando essa parte aqui, ó. Direito aqui. Não fecho nada agora, tá, gente? Não fecha nada agora. Vamos fazer um pré-fechamento. O que é isso, Rose? Se você fizer... Olha a dica de milhões. Se você fizer um pré-fechamento antes, você não erra na hora de fechar aqui, ó. O que é isso? Eu vou pegar, vou achar o meio aqui. E vou achar o meio dessa parte aqui da frente, ó. Vou dar um pique aqui. E aqui também, um pré-fechamento, tá, gente? Ó, pique com pique. Não fechei nada ainda. Não fechei. Faz um pré-fechamento. Por que o pré-fechamento? Porque você não erra. Aí você pega aqui de um lado, ó, traz para cá. A outra dica: quando você for fazer, você não coloca meio a meio, porque se você colocar meio a meio, a bolsa ela fica rodando. Lembra disso? Isso é muito importante, tá? Porque se você... A parte de cima tem que ser um pouco menor do que a parte de baixo. A parte de baixo tem que ser maior. Do jeito que está aqui, ó. Não pode ser meio a meio, porque senão a bolsa fica rodando. Então, para ela ficar centralizada, bem bonitinha, essa parte de cima menor. Sempre menor. Qualquer bolsa que você fizer, nunca coloque meio a meio. Aí aqui o pré-fechamento vem aqui, ó. Tô fazendo pré-fechamento. Vai ficar linda essa. Ó. Aí passa aqui. Calma aí, que eu tô com meus grampinhos tudinho aqui longe. Ó. Mas vocês estão entendendo. Essa parte aqui, ó. Um pré-fechamento. Se você fizer isso, minha amiga, em qualquer bolsa, você não erra. Não erra. Feito aqui, aí puxa essa parte pra cá. Acerta aqui, porque às vezes na medida a gente deixa um pouco maior, porque tem gente que entra meio centímetro, um centímetro, quando faz essa curvinha aqui. Então, faz um pré-fechamento sempre. Sempre, sempre, sempre. Ó. Tá vendo? Aqui vai dar certinho, porque eu já fiz a medida certinho. Então, é só você seguir o plano de corte que eu vou deixar. Vou liberar pra vocês, ó. Tá vendo? Aí você aqui marca aqui, ó, e já vai fechar. Solta todo mundo. Ó, não fechei ninguém ainda, tá vendo aqui, ó? Ó. Fecha essa parte aqui como se fosse um anel e vou costurar. Fecha primeiro. A parte de cima, fechou aqui, ó. Tá vendo? Aí essa parte eu vou trazer pra cá, ó. Direito com direito também, tá vendo?
formando um anel, ó. Depois eu vou virar ela. Para esse acabamento aqui ficar bem, bem certinho. Esse calcador que tá usando, ele é o calcador de reto, né? Mas ele é o teflon. De teflon. Isso, Ó. Porque geralmente é o que tu mais usa, né? Pra costurar. Porque ele é melhor, né? Ele é mais... É, eu uso. Desliza melhor na peça. E a gente tem dele também, de máquina industrial e máquina doméstica, tá? Vou passar uma costurinha em toda a volta. Olha isso. Na parte de baixo do fole, tá? Porque eu vou segurar o forro na parte do fole. Gente, essa bolsinha aqui faz muito sucesso. Muito, muito, muito. Vai por mim. Para aquela saidinha rápida, vou fazer uma limpezinha aqui, porque eu deixei o forro um pouquinho maior. Quando você for cortar o forro, corta 1 centímetro maior do que a medida, porque isso vai te dar segurança. Cadê o papel? O papel está ali, o papel voou. Corta 1 centímetro. Aqui eu cortei com 2,5, corta com 3, tá? O forro, só o forro. Que aqui eu tô fazendo a limpezinha, ó. E o fechamento vai ser sem viés. Vocês vão amar esse fechamento. E se você gostou desse vídeo e quer mais vídeos iguais a esse, comenta aqui embaixo, tá? A gente vai trazer sempre novidade para vocês. Sempre. O que eu E uso. para quem tá aqui na live, o presente para vocês é 10% de desconto em toda a nossa loja, tá? www.artedepaninho.com.br. Oi? Maravilha esse desconto. Tem para ninguém. Ó, centraliza aqui o meio, né? Dou um pique aqui, ó. Aqui, aqui. E agora é hora de centralizar todo mundo. Rose, é preciso dar pique? Sim, ou pique ou marca, né? Então, ó, você tá vendo que essa parte aqui de cima é menor do que a de baixo, ó. Ok? Então, vamos lá. Aí, agora, eu vou colocar essa parte aqui sem o forro, tá vendo? Ó, bica de milhões, não vai precisar de viés para fechar essa bolsa, gente. Tá vendo aqui? Aí, aqui, ó, eu pego, vou passar em toda a volta e vou fazer esse procedimento dos dois lados. Pode prender assim, ó. Caso você queira, pode fazer alinhar, mas não sei. Ó, mas centraliza, pique com pique, ó. Tem que achar o meio sempre, tá? Sempre acha o meio, ó. Pega aqui e aqui também. 10% de desconto, 10% para todo. Isso, usando o cupom Arte de Paninho, tá? E o site é www.artedepaninho.com.br. Isso aí, gente. Vamos lá. Dá força aí para nossa loja, né? Olha, a gente tem também o botão imantado, tá? Como eu falei para vocês, nossos dois carro-chefes, se não gostar, não quiser usar esse, tem o botão imantado também, a gente tem ele, número 14 e número 18. Ó. Matriz do botão imantado, o número, ela fecha duas numerações. Uma Isso. matriz só, ela fecha duas numerações. Ela fecha número 14 e número 18. Número 18. E fica para a vida, gente. Matriz é para a vida, não tem como. Ó, e vem assim, ó. E ela une aqui. Aí tem aqui, né, esse lado e o outro aqui também, que caiu ali, mas é igual esse aqui, tá? Então, quando ele vir, presta atenção para vocês não passarem despercebido, ó, porque ele vem assim, tá? E a gente tem a matriz também. Fora que a gente tem muita coisa na loja, tá? Muita coisa legal que vocês usam aí. A gente tem, ó, essa daqui é o mosquetão número 8, tá? A gente tem rebite duplo também. Tem a matriz do rebite duplo também. Então, aproveita que só quem tá aqui na live, colocando o cupom Arte de Paninho, vai ganhar 10% de desconto. Mas corre só até hoje, né? Até nessa live, né? Porque vou colocar no YouTube. Como é que vai ser? Vai ficar gravado para sempre. Não, então, até dia 15, tá com valor, mas só para quem assistir esse vídeo, entendeu? Ah, ó. Então, aqui, ó, gente. Como é que eu vou fazer? Agora vem a dica de milhões que você não precisa mais fechar. Fazer o fechamento com viés. O forro eu coloquei assim, ó.
quadradinho, um pouco maior do que a medida do papel. Gente, o meu papel voou, que eu não sei onde foi parar, mas vocês já viram, né? Ah, tá aqui, peraí, calma aí. Calma aí. Bom. Deixa eu pegar aqui, tcharam! Ó, quando você corta um pouco maior, 1 centímetro para cá, 1 centímetro para cá, o forro sempre 1 centímetro maior, tá? Isso aqui é um presente da loja Arte de Paninho para vocês. Não precisa ficar aí se perturbando, ó. Feito isso aqui, você vai colocar tudo aqui para dentro, ó. E vai colocar aqui, ó, direito com direito, ó. Isso mesmo, tá vendo? E vai passar a costura em toda a volta, em cima da outra costura. Por quê? A outra costura vai te servir de guia. Prende todo mundo e deixa a abertura aqui embaixo, tá? Ó. Deixa eu só subir um pouquinho. Ó, não precisa fazer acabamento com viés. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Vocês têm medo de viés, sim ou não? Sim ou não? Arruma aqui, ó. Direito com direito, tá? Esse é o momento de aprender a fazer o acabamento sem o viés. Vai bem bonitinho, joga todo mundo aqui para dentro. O forro um pouco maior. Vou costurar. Fica excelente, gente. O acabamento fica perfeito, perfeito. Pode usar o calcador para zíper nessa parte aqui, se você quiser. Ó. Eu já tô fechando um lado. Fechando todo mundo, ó. A haste de engate rápido, ela fica na máquina, né? Não tira, não. Não, ela não tira, ela fica aqui, ó. Não tira. Só folga, coloca, tira E e ela aperta. fica aí. É. Deixa eu dar outra dica com uma tarde de dica do diamante. Toda essa. Ó. Dica de diamante. Tá vendo aqui que essa parte aqui, ó, tá aberta, tá vendo? Essa parte aqui você não corta rente, porque se você for cortar igual, na hora de você fechar ela, o tecido de forro, ele foge. No que foge, vai dar trabalho. Então, aqui, ó, corta aqui e deixa essa parte aqui maior. Não se preocupa com isso, porque quando você virar, ó, remata bem, tá? Porque tem mania de costurar. Processo, começo e final. E todos esses produtos a gente tem lá na nossa loja. Tem a Pegou malha de aqui. crochete 9, tem os calcadores que ela está usando, tem o botão crochete 9. Tudo isso a gente tem lá na loja, tá? A gente também tem o um mosquetão. Então entra na loja www.artedepaninho.com.br e coloca o cupom. Não esquece do cupom, você não perde o 10% de desconto, hein? Cupom Arte de Paninho. Então, com cupom, eu sempre digo assim, gente, com cupom, o desconto, você pode transferir para o frete. Não que a gente vai dar o frete grátis. Como é que você vai fazer? Se você comprar R$ 200, 10% de 200 é R$ 20. Você já ganha, não é só R$ 10 de desconto. É 10%, é porcentagem, gente, porcentagem. Se você Isso. comprar 300, você ganha 30. Se você comprar 400, você ganha 40. Então é isso, ó. Feito isso aqui, olha isso. Ó, tá tudo na primeira página, tá? Ó, tudo que vocês vão usar que tem aí na primeira página. Ó, o botão de crochete aqui, ó. Crochete, botão, o balancinho, o furador, tem tudo lá. Ó, olha a dica aqui de milhões, dica de diamante. Quando você, ó, quem costura sabe do que eu tô falando. Só vai entender quem costura. Ó. Deixou maiorzinho, aqui fecha a mão. Automaticamente ele já vai virando, gente, ó, tá vendo? Não fica aquele pedaço de pano fugindo, porque você deixou um pouquinho sobrando. Então, ó, já põe aqui e já faz a costurinha na mão. Se você gostou dessa dica, comenta aqui que eu quero saber. Então, aqui, ó, vou pegar o outro lado, que é a parte de trás, vou achar o meio, vou dar um pique aqui, ó.
E o pique aqui, e o que é que eu vou fazer? Eu vou fechar do mesmo jeito, ó. Fecho aqui, centralizo, bem bonitinho, embaixo, em cima, e vou passar uma costura em toda a volta. O forro, vou fazer a mesma coisa. Pego aqui, ó. Quando centraliza, gente, é uma mão na roda isso aqui, ó. Centraliza, vem por. Isso aqui fecha na mão, tá? Ou por cola, não sei. Você aí que sabe a melhor maneira que você vai fechar. Eu vou fechar na mão. Eu acho que vou fechar com cola. Pode ser cola pano. Ó, você tava falando do frete, que, né, que dependendo do valor da compra, o frete sai até quase gratuito, porque você vai ter aí uma porcentagem muito boa, vai ter todos os produtos, ainda vai ter, né, esse Desconto. abatimento. Isso, esse abatimento aí de desconto, muito bom também. Isso mesmo. Ó, vou fechar aqui. Essa bolsinha faz tempo que eu tava querendo fazer ela com esse forro embutido. Porque eu sei que tem muita gente que tem medo do viés. Rosa, eu tenho medo do viés. Gente, eu também já tive. Mas viés é como é que eu digo? Prática. Desse jeito aqui você ganha tempo fazendo o forro dessa maneira. Ó. Aqui eu tô usando 100% algodão, manta. Olha isso. E vamos ter a semana, tá, da Ecobag. Vamos ter a semana das bolsinhas. Vamos ter a semana da Necessaire. Tudo modelo novo. Só que, como eu disse pra vocês, eu tô esperando chegar o material. Tô esperando chegar a manta, que não tem manta. Então fica bem ligadinho, que aqui vai ter muito conteúdo para vocês. Mês de setembro, muito conteúdo gratuito para vocês. Para quem quer aprender, fechei. Ó, gente, Na fechei. loja a gente tem também, tá? A manta R2. A gente tá com o corte dela de 30 por 1,5 e tá de 6,99, mas é só até acabar, tá, gente? Falei para vocês. É eu falar aqui que some tudo, acaba tudo, então vocês têm que correr para adquirir os seus produtos. A gente tá com o corte da manta de 30 por 1,5 por 6,99. Em lugar nenhum vocês vão encontrar isso. Então só temos algumas unidades. Corre, coloca o cupom e efetua sua compra na sua loja. Não fica sem os seus produtos, porque depois a pior coisa é você começar a fazer um projeto e não ter o que você quer fazer. Não ter o cursor bonito, não ter o rebite certo, não ter as cores que combina, sabe? Então aproveita, faz o seu kit aí, já pensa nas bolsinhas que vocês vão fazer e arrasa. Ó, fechei um lado, o que é que eu vou fazer? Vou colocar todo mundo aqui pra dentro, direito com direito, ponho aqui, ó, e vou costurar. Vou deixar a mesma coisa embaixo, tá? Não se preocupa, ó, tá todo mundo fechado, põe todo mundo aqui pra dentro, que vai dar. Vai, confia em mim, gente. Quem aprende não depende, tá? Feita a minha amiga Céia disse hoje, lembra dessa frase? Quem aprende não depende. Um forro um pouco maior. 1 centímetro, 2 centímetros, o tamanho que você achar segurança, com segurança para você trabalhar. Eu aqui eu deixei 1 centímetro. Eu vou passar agora em toda a volta aqui. Todo cuidado, né? Porque tem que ter cuidado, gente. Costura tem que ter cuidado. Você sabia que para fechar uma bolsa tem máquina específica, né? A gente que vai fazendo aí nas gambiarra, mas para tudo se tem uma máquina. Tem uma máquina para colocar o vivo, tem uma máquina para colocar o viés. Aquelas máquinas de sapateiro, antigamente, a gente fecha a bolsa. É máquina de um braço só. De um braço, né? Ela fecha mais com facilidade essa bolsa. Porque se ela tivesse só um braço aqui, eu fazia assim, ó. Não me cansava muito, como vocês também cansam aí, né? Mas dá certo, tá? Porque a gente é o quê? A turma da gambiarra. Isso é a falta, isso é o que faz a falta de ter o material correto, né? Isso, verdade. Fica mais difícil. Fazer, faz, mas fica mais difícil, né? Quando Uma máquina, claro que uma máquina é muito mais, é maior do que essas pecinhas aqui que vocês vão ter aí, que eu tenho certeza que vocês vão aproveitar essa promoção. O cupom é tudo maiúsculo. Se você colocar lá arte de paninho, ele já vai. Maiúsculo ou minúsculo? O cupom. Minúsculo, né? Tudo minúsculo. Arte de paninho. Coloca o cupom
10% de desconto. E eu fechando aqui, ó. Tá vendo? Você tem que fechar assim, ó. Joga todo mundo pra dentro e vai fechando. Na parte de baixo, deixa aberto pra virar. Depois você vai fechar na mão ou na cola, não sei. Gente, do jeito que vocês sofrem aí, a gente também sofre aqui, tá? Eu também sofro na hora de fechar as peças. Não pensem vocês, ah, que é fácil. Não é fácil, não. E ó, que eu tô fazendo aqui ao vivo pra vocês. Pra mim é mais difícil. Eu não posso errar. Às vezes eu até erro, né, gente? Ó. Então tá todo mundo aqui dentro, ó. Sem precisar de viés. Fácil, prático e rápido. Lembra que coloca o forro um pouquinho maior. Não corta a parte de baixo reto. Deixa uma coisinha. Ó. Vou reforçar aqui. E aqui, e vou virar agora, ó. E vai nascer uma linda shoulder pra vocês aí, ó. Agora aqui, vamos embora. Vai nascer? Vai nascer. Cadê? Onde é que ela tá? Tá aqui. É assim mesmo, gente. Não pense que é fácil, não. Que a moleza, meu, na chupeta, pra mim também não é, não. É igual a vocês. Então, não desistam, tá? Se você achar, ah, Rosa, é difícil, gente, não é difícil. É só uma questão de prática. Tempo, prática. E vai treinando, e vai nascendo aqui, ó. Olha aqui. Deixei um buraquinho meio pequenininho. Porque ela também é pequenininha, né? Ela não é grande. Então, realmente dá um pouquinho de trabalho. Mas depois você, que você fizer uma, você vai fazer um monte, ó. Tcharam! Nasceu a shoulder mais linda desse mundo. Olha isso. Ó, olha o acabamento aqui. Olha o acabamento. Coloquei a abertura tudo aqui para baixo. Então, quando você fechar um, ó, vem aqui, fecha aqui, né? Não tem como errar, tá, gente? Ó, eu não vou fechar, mas não tem como errar. Ó, fecha o buraquinho na mão. Depois que você acomodar tudo, ó, tá vendo? Tudo embutido. Então, você vai perder o medo de viés. Pra quem tem medo de viés. Se eu consigo, você também consegue. Então, vamos lá. Lembrando que a loja tá com 10%. E esses 10% você pode transformar no frete. Porque frete se... grátis. Dependendo do valor da compra, fica até frete grátis. É, porque se ela comprar R$200, vai ganhar R$200. E da região. Ó, olha isso. Agora aqui é só ferro, né, gente? Pelo amor de Deus, agora para tudo, ó. Vai, passa o ferro bonitinho. Olha isso. Olha isso aqui, ó. Tudo. Celular, carteira, chave. Para aquela saidinha rápida. Isso aqui vende. Por quanto eu devo vender isso, Rose? E aí, vocês querem saber sim ou não? Então, fica aqui até o final que eu vou dizer por quanto deve vender. Olha isso. Olha esse acabamento. Olha isso. Depois de passadinha, engomadinha, todo mundo quer uma shoulder dessa. Não vem dizer que não quer, não. O que quer, minha filha? Eu sei que você quer. Sabe o que faltou aqui pra mim? Um regulador. Eita. Pra colocar aqui, ó. Tu não tem aí? Não tem. Você tem aí, né, Thaís? Eu tenho. Tu tem esse calcador? Ó. Tem. Gente, esse calcador aqui é uma mão na roda, tá? Pra você que quer fazer uma tela C. Para máquina industrial, acabou o sofrimento e ele está bem baratinho. Com 10% de desconto, nada fica caro. Então, ó, aqui você vai pegar o regulador, quer dizer, o... E você pode... Com a... Tem matriz também de botão de colchete. Botão de colchete, não, peraí. Deixa eu dizer aqui, que aqui tem. Calma aí. Essa, ó. Vamos colocar usando o alicate que até tem aí, tem poucas unidades. E eu vou colocar e-bit duplo, que até também tem e tem a matriz. E a gente tá com balancinho também, tá? Ó. Cadê? Deixa eu ver a minha matriz. Quem é mais balançada tá aqui, viu, gente? Com a matriz, tô só jogando tudo. E não sei onde tá nada. Então, a matriz do rebite duplo. Deixa eu ver se eu acho a minha aqui.
Ah, ó. Essa aqui é a matriz de rebite duplo. Ela vem assim, ela fecha todos os rebites duplo, do 0 até o 3. Essa aqui. A outra menor, que eu não tenho aqui, agora. Menina, não sei onde é que tá a outra matriz. A menor é a de 1. Então, eu não tô achando a minha outra matriz de baixo, mas tudo bem, deixa eu ver aqui. Isso aqui, matriz, é para vida, tá, gente? Quando eu digo assim, não é gasto, é investimento, gente. Isso aqui, ó, é para vida. Para vida mesmo. Se você comprar, E acabou. ainda vai ter 10% de desconto, né? Oi? 10% de desconto. Ó, então. Usando o cupom Arte de Paninho, tá? Não esqueçam de colocar o cupom Arte de Paninho. Rebite duplo, gente. Rebite duplo. Ele vem assim, ó. Esse aqui que eu tô usando é o número, acho que é o número 2, ou é o número 3, não sei. É o 2, tá aí, que você tem aí. É, o 2/3. Então, esse aqui você encontra também lá na loja, tá, gente? O que é que eu vou fazer? Ó, se eu consigo, você consegue. Se sua máquina for, como é que eu digo? Não costurar, aí você vai usar o rebite. Deixa eu tirar essa parte aqui que tá feia. Ó. Dobra novamente. Aí vem com o alicate. Cadê o alicate? Vem com o alicate. Fiz Ele um vem. pedido. Hã? Ó. Vocês viram, né? Tem que ter camadas. Só não fura, tá? Põe aqui, ó. O cupom é tudo junto, tá? Arte de paninho junto. Não tem espaço, não. É arte de paninho junto. Se você colocar espaço aí, ele vai dar inválido, porque o cupom é tudo junto. Olha isso. O acabamento como fica. Aí vem aqui, ó, e tchoran. Olha aí, agora elas podem ter todo, além de todo o material que você usa no seu ateliê para fazer suas peças, independente de qual seja, todo o material que você usa para elaborar suas peças da nossa loja, www.artepaninho.com.br, inclusive o balancim. Então, se você quiser aí ter todos os produtos na sua casa, o mesmo, igual, do mesmo lugar que a professora Rosemary tem, é na nossa loja Arte de Paninho, Ah, tá? www.artepaninho.com.br, usando o cupom Arte de Paninho tem 10% de desconto. então aproveita a promoção, né? E aqui você põe o outro. Eu não vou colocar o outro porque eu tô sem o regulador. Já já eu vou tentar achar um regulador para colocar na alça. A alça eu fiz assim, ó. Olha aquela dica que eu dei para vocês, tá vendo? Quando você faz isso, a bolsa fica assim, ó. Se você colocar aqui embaixo, ela Lá fica embaixo. virando. E aqui não. Olha isso. Vamos lá, porque eu sou dessa. Minha A hora hora do mais teste. importante. Gente, não tem para ninguém. Aquela saidinha rápida, vem aqui, ó. Põe o celular aqui. Não sei. Se você quiser fazer duplo, aqui você também pode fazer um bolsinho. Pode E fazer um bolso com zíper também. dentro, o acabamento. Olha o acabamento aqui, de pertinho, de pertinho, de pertinho. De pertinho, ó. Tá vendo? Como ficou linda. Linda e maravilhosa. E você vai para qualquer lugar. Uma bolsinha dessa você pode vender por R$ 60, tá, gente? 60, 65. Não. 65. 65. E aqui, ó. Que eu ainda vou achar um regulador. A alça é 1,30 m. Tá tudo no Plano de corte. plano de corte que você encontra lá no canal no YouTube. Grátis para vocês. É porque aqui não tem como, né? Aqui não tem como, mas ó. Ficou linda, né? Linda e maravilhosa. Então é isso. Corre pro site e vem fazer essa aula comigo. Ficou linda, gente. Ó. E aqui o espaço ficou pequenininho, com 5. Tá? E quer dizer mais alguma coisa? É Fala. isso, né? Dizer para elas aproveitarem a promoção, que eu sei que elas amam cupom, presente para vocês da nossa loja, né? Vocês vão ter aí todos os produtos que a nossa professora Rosemary usa, o balancim, o alicate furador, tá? Coloca o cupom de desconto para você não perder, tá? E essa aula vai ficar gravada, tá bom?
fazer quem colocar o link, a gente compartilha da aula. Oi? Para elas tirarem um print nosso e a gente. Ah, tá, vai. Vai. Tô vendo teu rosto, não. Tcharam! Beleza? Então é isso, gente. Obrigada. Foi um prazer estar com vocês. Se você gostou dessa aula, essa aula é uma aula produtiva, onde você sabe onde você vai comprar tudo para o seu artesanato. Todos os links eu vou deixar aqui embaixo. Aproveite a promoção de 10%. Como eu disse para vocês, 10% você pode transformar esse valor no frete. Não é que a loja vai te dar o frete. Preste atenção. Se você comprar Aí R$ 200, vai abater, né? você ganha R$ 200 ganha R$ 20. R$ 400 você ganha R$ 40. 10% em toda a compra, do valor de toda a compra. Beleza? Um cheiro Fora que enorme. nosso preço é o melhor do mercado, tá? Nossos produtos também 100% de qualidade e todos os produtos que você usa, né? Vai ser os mesmos produtos, elas vão ter em casa o mesmo produto seu. Então, é isso. Sintam-se todas abraçadas e beijadas. Obrigada por vocês participarem da nossa aula. Obrigada por vocês comprarem na nossa loja. Dê força para a nossa loja, né? A gente precisa muito trazer mais conteúdo para vocês. Me ajuda daí que eu te ajudo daqui. Um big beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, minhas maravilhindas. Tchau, Thay. Beijo.